We don't have to worry about nothing. Cause we got the fire and we burn in one hell of a something. They're gonna see us from outer space, light it up. Like we're the stars of the human race, human race. When the light's turning down, they don't know what they heard. Strike the march, play it loud, giving love to the world. We'll be raising our hands, shining up to the sky. Cause we got the fire, fire, fire. Yeah, we got the fire, fire, fire. O padrão da academia Jal. Ele é diferenciado de todas as academias, tanto particulares quanto de empresas. Porque aqui são treinamentos específicos com profissionais de alta qualidade e, somado a isso, a estrutura que nos oferece. Então, essa é a receita do nosso sucesso. Feeling my way through the darkness. Guided by a beating heart, I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. So wake me up. De acordo com a nossa avaliação física, que ela é feita de 3 em 3 meses, podemos observar que eles eram sedentários e não praticavam nenhum tipo de atividade física. Então, esses indivíduos eram hipertensos, eram diabéticos, e com a vinda à academia, ao programa de treinamento seguido corretamente, eles puderam ter muitas melhorias, ou seja, qualidade de vida. Stay forever this young, not afraid to close my eyes. Life's a game made for everyone, and love is the prize. So wake me up. O benefício que eu senti foi que melhorou bastante o trabalho em si pra gente, né? A gente vem pra academia, malha, e quando retorna pra trabalhar, retorna mais disposto. Enfim, aquele cansaço, o estresse do dia a dia também, a academia ajuda bastante a gente. Because I'm happy.
como eu trabalho no sistema do TU, eu largo e ia rapidamente para casa, tentava resolver uma coisa e retornava à tarde, não tinha tempo para nada, e a academia aqui dentro da empresa nos proporcionou isso de estar podendo malhar, enfim, e melhorar a nossa qualidade de vida.